Vai, não. Pode ter acidente aqui dentro, né? Aí, ó, cara. Tá terminando hoje, agora cedo termina aqui de tirar essa terra aqui. Rapaz, os caras dava pra terminar esse vídeo aqui tranquilo. Mas o guardinha veio aqui e já falou que não pode trabalhar depois das 4h30 aqui. Mais umas duas viagens aqui, ó. Já liquida aqui. Hoje já fica liberada aqui a construção aqui, ó, pra fazer o gabarito. Mas beleza, então.